Vamos nos alegrar e divertir muito nele. Yeah.
acabou. O Bom Pastorzinho. Era uma vez um pequeno pastor que cuidava de 10 ovelhinhas. De manhã, bem cedinho, ele levava suas ovelhinhas para passear no campo e depois descansar perto de um rio. O Bom Pastor ama suas ovelhinhas e sempre cuida muito bem delas. Então, todos os dias, antes de ficar de noite, ele guardava suas lindas ovelhinhas num cercadinho. Cada ovelhinha era muito especial. E para ter certeza de que nenhuma se perdeu no caminho, o pequeno pastor contava suas ovelhinhas bem assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Que bom! Estão todas aqui! E agora vão dormir! Vamos aprender a contar juntinhos! Vai ser super divertido! Preste atenção, pra nunca mais sair do coração.
casa, serviremos ao Senhor. Agora é a sua vez. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Isso mesmo, vocês estão de parabéns, vocês foram ótimos. Tem alguém tocando a campainha. Quem será? Ei, eu acho que é Jesus. Ah, é sim, pode entrar. Casinha de Jesus. Meu coração é uma casinha que precisa de atenção. Ela precisa estar limpinha com a água da salvação. Meu coração é uma casinha e o telhado é a mão de Deus. Ela precisa ter a luz pra afastar. História dos três porquinhos. Era uma vez uma família de três porquinhos. Cada irmão tinha que construir uma casinha diferente e bem forte para se proteger de um tal lobo malvado. Então, o primeiro porquinho construiu a sua casa. Uma casa de palha. O segundo porquinho construiu a sua casa. Uma casa de madeira. O terceiro porquinho construiu a sua casa. Uma casa de tijolos, com uma linda chaminé. Não demorou muito
o tal lobo apareceu para soprar e derrubar as casinhas. Então ele soprou e... pof! A casinha de palha caiu. É, mas o porquinho não estava lá. O lobo viu a outra casinha e soprou, soprou e... pof! A casinha de madeira caiu. Mas o outro porquinho também não estava lá. Foi então que o lobo viu a última casinha. Ele não acreditou no que viu. Não pode ser! Os três porquinhos estavam lá juntinhos o tempo todo. Porque é isso que irmãos fazem. Ficam juntos e se protegem. O lobo ficou muito, mas muito zangado. Então, começou a soprar, a soprar, a soprar. Desta vez, com toda a sua força. Mas enquanto o lobo soprava... os três porquinhos cantavam felizes assim. História de uma mulher que, assim como eu, perdeu a sua moedinha. Mas ela achou a sua moedinha. E que feliz ela ficou. Ai, eu ia ficar tão feliz de encontrar a minha moedinha também. Como foi que ela fez mesmo? Deixa eu ver se eu me lembro. Para encontrar aquela moedinha, ela acendeu a luz e limpou a sua casa. Ora, pois, tenho que varrer e encontrar a minha moedinha.
acho que vão dar uma festa. Ai, calma, vou atender. Alô? Quem? Tá muito barulho, fala mais alto. Hã? Uma festa? Ah! Uma festa! Ai, será que eles sabem que eu achei a minha moedinha? Vai pra festa que eu vou. A turma toda.
Deus criou todas as coisas. A Bíblia diz que tudo começou quando Deus criou o céu e a terra. A terra estava vazia e o céu muito escuro. Então, Deus disse: "Vamos acender a luz!" Assim, Deus colocou o sol para brilhar de dia e a lua junto com as estrelas para iluminar a noite. Que Deus maravilhoso! Criou o céu e os passarinhos. Criou o mar e os peixinhos. Criou a terra e a grama bem verdinha. E para morar nela, criou também muitos bichinhos. Mas quem vai cuidar de tudo isso? Foi então que Deus criou as primeiras pessoas do mundo. Um homem e uma mulher. Deus chamou o homem de Adão. E a mulher deu o nome de Eva. E era assim que todos viviam juntos, louvando e adorando a Deus. Gente, quantos bichinhos! Todos eles louvam a Deus. Vamos louvar? Vamos dançar com a dona girafa, girando o pescoço. Vamos dançar com a dona girafa, girando o pescoço. Assim, assim, assim ela louva a Deus. Assim, assim, assim eu também louvo a Deus. Vamos pular como canguru, pulando pro norte, pulando pro sul. Vamos pular como canguru, pulando pro norte, pulando pro sul. Assim, assim, assim ele louva a Deus. Assim, assim, assim eu também louvo a Deus. Vamos cantar com a dona cigarra. Si, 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 si. Agora é a sua vez. Tudo que tem vida, louve ao Senhor. Parabéns.
será um campeão. Ai, que lindo! Muito bem, muito bem! Ué, que vozinha é essa? Sou eu, Aline! Não está me vendo? Não! Estou bem aqui, na sua cerquinha! Na minha cerquinha? Mas onde? Eu já estava com saudades. Eu também, Aline. Estava com saudades. Ai, como você está linda. Com esse laço no cabelo. Ai, esse vestido lindo. É novo? É novo sim, Aline. Ai, esse sapato fofo. Quem te deu? Me conta tudo. Ai, eu vou contar. Que um vestido ela tem. É verdade, ela comprou no armazém. Ha, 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 hi, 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 a dona formiga não mente pra mim. Ha, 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 hi, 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 a dona formiga não mente pra mim. A formiguinha me contou que um sapato ela ganhou. É verdade, assentou pé e aqui doou. Ha, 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 hi, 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 a dona formiga não mente pra mim. Ha, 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 hi, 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 a dona formiga não mente pra mim. A formiguinha me contou que ela tem laço no cabelo. Beijar.
sabe, não é mesmo? Sim! Então, quem criou todas as coisas? Deus! Muito bem! Que Deus maravilhoso! Criou os céus, a terra e tudo que neles existe. Deus também fez cada um de nós de uma forma maravilhosa e muito especial. Ele é o nosso Papai do Céu. E mesmo antes da gente nascer, Ele nos amou muito e nos formou. Cada pedacinho, cada detalhe, tintim por tintim, de nada Ele esqueceu. Desde a cor da nossa pele, ai, o jeitinho do nosso cabelo, a cor dos nossos olhos. Cada pedacinho de você e de mim foi Ele mesmo que escolheu. Por isso, precisamos agradecer. Precisamos dizer para Deus, o nosso Papai do Céu, que nós o amamos muito. Então, vamos falar juntos com Ele assim. Papai do Céu! Papai do Céu, sei que sou tão pequeno, mas quero te conhecer cada dia mais. Quero te dizer o quanto eu te amo. Eu quero obedecer tua voz quando falas através do meu Pai. Quando falas através da minha, eu sei que sempre falas comigo, Senhor. Eu quero obedecer contigo.